O decreto assinado pelo presidente Bolsonaro, concedendo o indulto ao deputado federal Daniel Silveira, condenado a oito anos de prisão em regime fechado pelo Supremo Tribunal Federal, já era de alguma forma esperado nos bastidores políticos da República, por vários motivos e excesso de argumentos a favor do Poder Executivo e contra o Judiciário. O indulto representa, na prática, uma resposta fulminante um ato jurídico e político do presidente da República contra uma decisão considerada flagrantemente inconstitucional e fortemente política do Supremo Tribunal Federal. O mais paradoxal é que entre as alegações do decreto presidencial está justamente a defesa da liberdade de expressão e dos direitos individuais e públicos em geral. E não se está aqui e entre juristas famosos, respeitados legalistas e advogados, que há mínima defesa do conteúdo do discurso do deputado Daniel Silveira. Totalmente fora de propósito e realmente passível de punição, mas penalidade a ser aplicada pela Câmara Federal, conforme determina a Carta Magra do Brasil. Está lá no artigo 53 da Constituição Federal de 1988 claramente: os deputados e senadores são invioláveis, civil e penalmente, por quaisquer de suas opiniões, palavras e votos. Ninguém precisa ouvir um professor de direito, um especialista na área jurídica nacional. As manifestações e votos parlamentares são definitivamente invioláveis. E o que fez o Supremo Tribunal Federal? Deveria pedir a punição merecida pela Câmara Federal do deputado Daniel Silveira. Primeiro, veio o um inquérito ilegal do Supremo, o famoso inquérito do fim do mundo, como declarou, como definiu o ministro aposentado Marco Aurélio Mélio. Inquérito instituído pelo ex-presidente Dias Toffoli. Depois. O ministro Alexandre de Moraes agindo como investigador, promotor de justiça, policial e juiz do processo. E tudo apoiado por oito ministros do Supremo Tribunal Federal no julgamento da quarta-feira. Mas estranho ainda, caros ouvintes, é constatar que setores das esquerdas que vivem atacando o governo federal, o presidente da República, apoiam decisões autoritárias de ministro Supremo. E o um presidente que eles acusam de ser fascista vem em defesa justamente das liberdades públicas. E principalmente dos direitos humanos e da liberdade de expressão. É bom lembrar a pandemia. Os ditadores estaduais, federais e municipais decretaram longos e ruinosos atos de lockdown, fechando tudo, agora considerados ineficazes para o combate da Covid-19. As esquerdas e a sociedade civil, através de suas entidades, calaram vergonhosamente nesses dois anos. É bom lembrar sempre. Definitivamente, este ativismo judicial de ministros do Supremo Tribunal Federal precisa ter um basta. Obrigado a todos, tenham todos um excelente final de semana e até segunda-feira.